dor. Nem sentir seu grande amor, viver vida melhor. E ele nunca vai te deixar só. Seu grande amor, viver vida melhor. E ele nunca vai te deixar só. Mesmo que os problemas tentem te abalar, te ferir ou te fazer chorar, certamente Jesus Cristo vai estar ao teu lado para sempre, podes confiar. Ao teu lado para sempre, podes confiar. Thank you.
Oh, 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 eu consegui a mais completa paz que alguém jamais provou. O amor de Cristo que em mim tudo mudou. Sim, tudo mudou. Me fez saber. Precisas mais viver como quem vive sem razão.
porque você se entregou assim. Porque você soltou a minha mão. Porque você não quis continuar, se juntos poderíamos chegar. Me diz por quê. Me diz por quê. Por que viver assim sem ter razão? Por que tanta insistência em sofrer? Por que este retorno à solidão, se juntos poderíamos viver eternamente? Eu queria relembrar momentos que vivi contigo, filho meu. Contigo, filho meu. Eu queria te dizer, que nunca te esqueci. Eu continuo aqui a te esperar. Jeito de voltar, se juntos nós podemos recomeçar, seguir em frente. Eu queria relembrar momentos que vivi contigo, filho meu. Contigo, filho meu. Eu queria te dizer, que nunca te esqueci. Eu continuo aqui a te esperar. Eu queria relembrar momentos que vivi contigo, filho meu. Contigo, filho meu. Eu queria te dizer, que nunca te esqueci. Contigo, filho meu, eu queria te dizer que nunca te esqueci. Eu continuo aqui a te esperar. Eu queria te dizer que nunca te esqueci. Eu continuo aqui a te esperar. Te dizer que nunca te esqueci.
infeliz, pois tudo que fiz não me valeu. Só trouxe um alento que após um momento desapareceu. Na minha cabeça cheguei à seguinte conclusão: pra que essa vida? Procure, não vejo razão. Sim, eu nunca imaginei que alguém pudesse se importar comigo a ponto de sua vida entregar por mim. Sim, por mim. Por mim. Sim, por mim. Cristo se entregou. Procura a verdadeira paz. De muitas maneiras você já tentou, não aguenta mais. Então você pensa e chega à seguinte conclusão: pra que essa vida? Procure, não vejo razão. Você pode acreditar, Cristo hoje quer te dar nova vida, a plena paz e te fazer feliz, pois por amor. Só por amor. Cristo se entregou. Minha vida Ele transformou. Sou feliz. Jesus.
Não me conheces mais.